o episódio que eu tive com um bandido do MBL aqui, nos corredores da Câmara dos Deputados. Não vou pedir desculpas à MBL. MBL é uma organização criminosa. O senhor Arthur Lira é um bandido que tá na presidência da Câmara dos Deputados. Minha defesa diz diretamente a armação que tá montada nesse conselho. Não, não existe armação nenhuma nesse conselho. Eu peço respeito à Vossa Excelência. Tem uma armação montada. Vossa Excelência. Tem uma armação montada. Vossa Excelência está sendo representado. Não existe armação nenhuma nesse conselho. O tempo está comigo. Não, Vossa Excelência não pode dizer que está tendo armação dentro do conselho de ética. O que eu não posso dizer? Eu não vou permitir que Vossa Excelência diga. Claro que posso dizer. Eu não vou permitir Vossa Excelência dizer isso. E vou dizer. Eu sou presidente e não vou permitir que Vossa Excelência diga isso. O que está acontecendo aqui é uma armação. Não existe armação nenhuma. Procurando fazer com que o parlamentar, sou eu, seja caçado das suas prerrogativas. Eu fui chamado de chefe de organização criminosa por um deputado que, esse sim, é criminoso, é um absoluto desequilibrado, não sei se estava sob efeito de drogas lícitas ou ilícitas quando agrediu um militante do Movimento Brasil Livre que estava nessa casa, chama o MBL de organização criminosa é o governo petista que ele defende, que tem coragem de chamar o Movimento Brasil Livre de organização criminosa, mas ele faz parte da base do governo do Petrolão, ele faz parte da base do governo do Mensalão, ele faz parte da base do governo do descondenado, que só não tá na cadeia porque tem amigos na Suprema Corte. Não vai ser um vagabundinho de segunda categoria, como o deputado Glauber Braga, que vai me intimidar ou que vai me intimidar qualquer membro do Movimento Brasil Livre. Para rapidinho, se você tá assistindo o canal do Kim, provavelmente também você vai gostar do meu trabalho. Se você ainda não me conhece, me siga nas redes sociais, Amanda Vettorazzo. Precisamos urgentemente ter também uma representante aqui na cidade de São Paulo. Então, no Congresso é o Kim Kataguiri, no Estado, Guto Zacarias e na cidade de São Paulo, Amanda Vettorazzo. Por isso, vote 44333. Foi uma iniciativa do senhor que me encontrou nos corredores da Câmara dos Deputados e disse que, vendo a minha defesa no Conselho, que estava à disposição, independentemente de qualquer pedido meu, que estava à disposição por ter visto a verdade nas minhas palavras. Eu não disse isso ao senhor. O senhor não. Segue sendo um mentiroso. O senhor disse isso. O senhor é que é mentiroso. Disse. Sabe o que acontece, deputado? Por gentileza, vamos manter o respeito, vamos deixar as coisas andarem como tem andado aqui até agora, deputado Glauber. O senhor é que é mentiroso e está habituado a amedrontar as pessoas aqui e a mim você não vai amedrontar, não. O relator disse e sabe que disse. E eu vou estar presente na cabeça do senhor, exatamente na lembrança da mentira que o senhor está fazendo agora aqui nesse Conselho de Ética e do que tinha dito anteriormente. Eu não fui pedir absolutamente nada ao senhor. Presidente, eu peço que, se garanta... Eu peço que se garanta a minha palavra. O senhor não pode me pedir nada. Eu peço que se garanta a minha palavra. Eu sei que quem assina esse relatório junto com o senhor... E quem garante que o senhor será caçado? O senhor já está se acusando. O senhor vai permitir, presidente? O senhor já está se acusando? O senhor vai permitir que eu possa fazer uso da palavra? Deputado Paulo, vamos ouvir a defesa do... Quem garante que o senhor vai ser... O senhor... Eu peço respeito, vamos ouvir o... O senhor montou esse relatório a partir de uma articulação direta do presidente da Câmara, do senhor Arthur Lira. E fizeram isso com indícios evidentes de crueldade. Fizeram uma armação política para que o relatório, com a abertura do procedimento, para levar um processo de cassação ou suspensão, seja lá aquilo que vocês estão bolando fazer, fosse realizado no mesmo dia da votação, onde vocês ficaram conjuntamente no Conselho de Ética, sem ter como dar salvamento à família Brazão. Mas não vai adiantar, porque o senhor já demonstrou que tem facilidade em mentir e pode mentir novamente. Eu vejo o senhor como mentir o senhor... Mentir novamente. Deputado, a sua incoerência. O senhor eu só pediria que a minha palavra... Mas Vossa Excelência está perguntando garantida. O relator. O senhor fez a pergunta, eu estou respondendo. Eu sei, momento de perguntar se mais. O meu tempo só, paralisado, só esclarecimento de Vossa Excelência. Eu só fiz isso, você presidente, tem todo o tempo um disponível para fazer uso da sua... Eu só fiz isso por um único motivo, porque eu estou sendo interrompido de maneira permanente por parte do relator. Faz isso combinado com o presidente da Câmara, que já há bastante tempo trabalha para me tirar da Câmara dos Deputados. Não é a primeira vez. Já fez isso no mandato anterior. E fez no mandato anterior e só não conseguiu colocar em prática a operação de cassação com a representação do PL por um motivo muito simples. Porque no meio do processo de representação tinha uma campanha eleitoral. E o resultado das urnas não deu legitimidade política para que ele fizesse a cassação. O senhor Arthur Lira vai para o programa do Bial e cita como exemplo o episódio que eu tive com o bandido do MBL
aqui, nos corredores da Câmara dos Deputados. Então eu não estou aqui só debatendo com o relatório do deputado Paulo Magalhães. Seria mais digno se viesse a assinatura de Arthur Lira junto aqui com esse relatório. Seria mais digno, porque nós já sabemos o circo que está montado, que está armado. Só que eles esperam de mim algo que não vão ter. Não vou pedir bênção ao Arthur Lira, não vou pedir desculpas à MBL. MBL é uma organização criminosa e se precisa de alguém no exercício do mandato parlamentar para dizer isso, eu tô aqui para fazê-lo. Se alguém tinha que perder o mandato para dizer isso, tô aqui à disposição para fazê-lo. O senhor Arthur Lira é um bandido que tá na presidência da Câmara dos Deputados. Deputado Glauber, tá roubando o orçamento público. Nós não vamos admitir esse tipo de colocação dentro do Conselho de Ética com o presidente da Câmara dos Deputados. Falar a verdade agora. A Vossa Excelência tem que utilizar o tempo para fazer também a sua defesa dos atos que você praticou a aqui minha dentro defesa, da Câmara dos Deputados. Minha defesa diz diretamente a armação que está montada nesse Conselho. Não existe armação nenhuma nesse Conselho. Eu peço respeito à Vossa Excelência. Vossa Excelência está sendo um representado. Não existe armação nenhuma nesse Conselho. O tempo está comigo. Não, mas se eu sou presidente, eu posso intervir a hora que eu quiser. Se Vossa Excelência quiser caçar a minha palavra, não faça. Não vou caçar a palavra de Vossa Excelência. Agora, Vossa Excelência tem que respeitar o Conselho de Ética da Câmara dos Deputados. Desde que seja respeitado. Sendo respeitado, respeito desde nós temos que seja o direito respeitado. A Vossa Excelência de fazer a sua defesa. Foi feito qual aqui é, por inúmeras qual vezes. O que é regimental está dentro do Código de Ética. Não, Vossa Excelência não pode dizer que está tendo uma armação dentro do Conselho de Ética. Eu não posso dizer. Que Vossa Excelência diga. Claro que posso dizer. Eu não vou dizer. Permitir Vossa Excelência posso dizer isso. E vou eu dizer. Sou presidente e não vou permitir que Vossa Excelência diga isso. O que está acontecendo aqui é uma armação. Não existe armação nenhuma. Procurando fazer com que o parlamentar, que sou eu, seja caçado das suas prerrogativas. Vossa Excelência devia ficar atento aos atos que Vossa Excelência tem praticado na Câmara dos Deputados. Isso sim. Vossa Excelência agora demonstra que anteriormente já tinha uma predisposição para o processo. Não tem predisposição nenhuma. Vossa Excelência tem que fazer a sua defesa. A minha defesa não indo em contra ao Conselho de Ética, tem sido de forma isenta, tratado a todos aqui de forma isenta, independente de partido político. E Vossa Excelência sabe disso. Estou com a palavra ou não estou com a palavra? Já teve, inclusive, reconhecido isso por diversas vezes. Eu só quero saber se está no meu tempo. Está no meu tempo ou não está no meu tempo? Está no tempo de Vossa Excelência para fazer a sua defesa. Pois a minha defesa vai ser indicando quem arma para caçar o meu mandato. E o que está acontecendo aqui é uma armação. E eu não posso mais... Vou dizer, Arthur Lira é um bandido. Pronto, disse de novo. Peço que corte o microfone do deputado Glauber Braga se ele continuar a fazer as ofensas contra o presidente da Câmara dos Deputados e contra o Conselho de Ética. E eu peço com gentileza que façam silêncio, senão eu vou mandar retirar pela ordem, a todo presidente, mundo. Presidente, o senhor não pode caçar a palavra de um deputado pela liberdade de expressão. Se ele estiver acusando o Conselho de Ética aqui de armação, eu posso caçar se e vou caçar Se eu não me engano, ele falou do presidente da Câmara. O senhor do Conselho não é de Ética também, Câmara, do colegiado também, deputada Sâmia. Ele utilizou o termo bandido Sâmia pro senhor também. Arthur Lira, não é mesmo? Eu disse que não me orgulhava do que tinha feito, não me arrependia e agradecia todos os dias por ter honrado o nome da minha mãe contra aquele vagabundo do MBL enquanto ela estava viva, a partir de tudo que ele falou dela. Um sujeito que vai pela quinta vez, que ameaça a mãe de um militante nosso de mais de 70 anos, dizendo que sabia onde ela morava e que depois tem uma reação a essa escalada violenta que ele tocou, eu não vou. Mas eu também não me orgulho do que fiz, não. Não vou, não. Eu vou repetir aquilo que eu disse. Não me arrependo de absolutamente nada do que eu fiz. E não pedirei desculpas por aquilo que fiz. Se tem um bandido do MBL que precisa responder pelo que fez, que responda. O sujeito do MBL foi, de maneira reiterada, fazer provocações que estão amplamente documentadas e que, lamentavelmente, no relatório comprado do deputado Paulo Magalhães, não consta. No relatório comprado por Arthur Lira e companhia do deputado Paulo Magalhães, não está ali o conjunto de ofensas proferidas pelo representante do MBL. Senhor presidente, senhores deputados, hoje no Conselho de Ética da Câmara dos Deputados eu fui chamado de chefe de organização criminosa por um deputado que esse sim é criminoso, é um absoluto desequilibrado, não sei se estava sob efeito de drogas lícitas ou ilícitas quando agrediu um militante do Movimento Brasil Livre que estava nessa casa, mas de todo modo demonstrou hoje no Conselho de Ética que merece sim ser caçado, merece sim perder o seu mandato porque não tem mais a menor condição de conviver com qualquer deputado aqui dentro dessa casa. E se faz de vítima, diz que agora estão fazendo uma grande crueldade contra ele. Ah, engraçado, quando ele estava chutando
expulsando a pontapés um militante pacífico do MBL dessa casa, aí ele não era coitadinho. Quando ele estava de maneira criminosa me chamando de apoiador do nazismo, quando? Jean Willis já foi condenado por falar a mesma coisa, teve que se desculpar e teve que me pagar. Quando? Ivan Valente falou a mesma coisa, foi obrigado a se desculpar e teve que me pagar. Quando? Janones falou a mesma coisa, teve que se desculpar e ele comete exatamente o mesmo crime, vai para o Conselho de Ética e insiste em continuar cometendo crimes contra mim, contra essa casa, contra o Movimento Brasil Livre. Chama o MBL de organização criminosa. Organização criminosa é o governo petista que ele defende, do qual ele faz parte, do qual ele é a base. Chama Costenaro, um militante coordenador do Movimento Brasil Livre, de bandido do MBL. Costenaro é um menino trabalhador, honesto, que a vida inteira ganhou a sua própria vida com o suor do seu rosto. Diferente do Glauber, que viveu a vida inteira mamando na teta do governo com carguinho comissionado concedido pela sua mãe. E ele vem dizer, não, ele atacou a minha mãe, ele criticou a minha mãe, nada disso. Ele criticou o fato da mãe dele ter nomeado como assessor comissionado e ele ter trabalhado a sua juventude inteira nas tetas do governo da prefeitura. Né? Então, um outro ponto muito importante para se ressaltar é que ele nos chama de organização criminosa, mas diferente de Guilherme Boulos, diferente de Lula, nunca ninguém no MBL foi preso. O PSOL não pode falar a mesma coisa, o PT não pode falar a mesma coisa. Qual é a verdadeira organização criminosa? Né? Ainda mente, dizendo que Costenaro ameaçou a mãe de assessor de alguém, que Costenaro ameaçou a mãe dele. Tudo mentira. Se fosse verdade, ele já tinha mostrado o vídeo. Está tudo gravado. Está tudo mostrado nas imagens. Então, esse deputado desequilibrado, esse deputado criminoso, esse futuro ex-deputado, continua a atacar a minha honra, continua a atacar o Movimento Brasil Livre, deveria lavar a boca, aliás, lavar o rosto inteiro para falar sobre Movimento Brasil Livre, para falar sobre Gabriel Costenaro ou para falar sobre mim. Mais uma vez eu digo, todos aqueles que me acusaram criminosamente, né, me chamaram criminosamente de nazistas, pagaram na justiça e o mesmo vai acontecer com Glauber Braga, que já está sendo investigado pela Polícia Federal e vai ter que depor pelo crime que cometeu. Ele sim, defensor de Hamas, ele é presidente da Comissão de Participação Legislativa, levou na sua comissão um sujeito que estava abertamente distribuindo panfletos em favor do Hamas, um sujeito que é conivente e promotor de discurso antissemita da destruição do Estado de Israel, que vem alterado para o plenário brigar com outros deputados, que vem tentar causar confusão na Comissão de Segurança, que vem tentar causar confusão no plenário dessa Câmara dos Deputados. Este criminoso chamado Glauber Braga não tem mais a menor condição, não tem mais a menor condição de exercer um mandato parlamentar. Queria ter dito tudo isso hoje, lá no Conselho de Ética, mas um aliado de Glauber Braga, o deputado Chico Alencar, não quis que eu usasse a palavra para responder diretamente todas as afirmações criminosas de um deputado que, além de tudo, é covarde. Mente dizendo que o Costenaro veio até aqui para provocá-lo. O Costenaro veio aqui para apoiar motoristas de Uber que estão contra a regulamentação que veio do governo. Ele estava parado conversando apenas com deputados aliados quando foi atacado pelo deputado Glauber Braga e expulso a pontapés do plenário. Depois, o deputado Glauber tentou me agredir, tentou me bater. Todo mundo nessa casa sabe que eu sou firme, que eu sou incisivo, mas que eu brigo no campo das ideias. Eu nunca parti para agressão com ninguém e ninguém nunca veio me agredir em 5 anos de exercício de mandato. Pela primeira vez, um vagabundo, um criminoso chamado Glauber Braga vem para cima de mim e só não me agride porque foi segurado pela Polícia Legislativa. Se não, desequilibrado, claramente alterado, não sei se ele tomou remédio demais ou esqueceu de tomar o seu remédio naquele dia, veio tentar me agredir, veio tentar me bater. Então fica aqui o meu completo repúdio em relação a essa figura abjeta, nojenta, chamada deputado Glauber Braga, um futuro ex-deputado,
que tem coragem de chamar o Movimento Brasil Livre de organização criminosa, mas ele faz parte da base do governo do Petrolão. Ele faz parte da base do governo do Mensalão. Ele faz parte da base do governo do descondenado, que só não está na cadeia porque tem amigos na Suprema Corte. Você, diferente do Lula, Glauber Braga, não tem amigos na Suprema Corte, não tem amigos no Parlamento, eu ousaria até dizer que não tem amigos at all. Diria, ousaria até dizer que o senhor, por essa postura tosca, belicosa, criminosa em relação a outras pessoas, não sabe tratar as outras pessoas como seres humanos, promove uma militância, você sim, promove uma militância fascista que agride os outros, acusa o MBL de invadir comícios, de tentar inviabilizar campanhas políticas, de agredir as outras pessoas, mas nós só vamos questionar democrática e pacificamente em manifestações de pessoas que discordam de nós. E aí, como nós somos recebidos? Com soco, com pontapé, com chute, com perseguição política. Em São Paulo, nossa coordenadora Amanda Vettorazzo teve a mãe sequestrada, teve a mãe amarrada, como se fosse um animal, porque um jornalista irresponsável chamado Igor Gadelha divulgou o endereço da casa dela. A casa dela foi invadida, vandalizada, e ela obrigada a trocar a mãe de casa por causa desse tipo de atitude fascista persecutória de gente como Glauber Braga, que incita a violência contra membros do Movimento Brasil Livre, que incita uma caçada contra todos aqueles que discordam dele. Nós não vamos recuar, nós não vamos baixar a cabeça, nós vamos continuar indo em comícios de esquerda questionando a hipocrisia de cada um de vocês. Vocês não nos botam medo. Desde os 17 anos de idade, eu tenho o Zé Eduardo Cardoso, no governo Dilma, me perseguindo, fazendo dossiê contra mim, para ver se conseguia me incriminar de alguma coisa. Governo após governo, colocaram inteligências de Ministério da Justiça para me perseguir. Não vai ser um vagabundinho de segunda categoria, como o deputado Glauber Braga, que vai me intimidar ou que vai me intimidar qualquer membro do Movimento Brasil Livre. E digo mais, Gabriel Costenaro será eleito e será o vereador mais bem votado da cidade do Rio de Janeiro e com a contribuição da perseguição de Glauber Braga. E hoje, senhor presidente, para finalizar, quando terminarem os trabalhos, quando eu sair do plenário, for para minha casa, eu vou dar um pulo bem gostoso na piscina e vou nadar nas lágrimas do ex-deputado Glauber Braga. Obrigado, presidente. Ler e escrever com qualidade foi fundamental para poder chegar onde cheguei. Tanto passando na universidade, como para fazer o trabalho de conclusão de curso, como depois na minha carreira profissional, como comentarista político, colunista de jornal e depois vencendo duas eleições de deputado federal, foi fundamental ler e escrever com qualidade, absorver o máximo possível dos livros que eu lia e também poder escrever primeiro redações e depois três livros já publicados, todos eles muito bem vendidos. Se você também quer fazer parte desse time das pessoas que possuem habilidade de ler, de escrever, de absorver aquilo que estão lendo, de conseguir passar suas ideias com clareza e com qualidade, a gente está agora com o curso Os Segredos da Escrita. Se você se interessou, é só você clicar no link da descrição do vídeo.